só o senhor que eu tô. A porra, o presidente tá fazendo um negócio. A gente perdeu a porra do cano da água. E dá um buraco do caralho. Então faz os cabos no banheiro. Olha como é. Tô todo sujo. Essa porra, esse negócio de perder não é comigo não.